Nega, tudo certo? Bom, temos hoje aqui mais um Falo Mesmo nesse canal. E esse Falo Mesmo hoje é sobre um assunto um tanto quanto delicado, tá? Eu acredito que vai ter muita gente que não vai concordar muito bem com o que eu vou dizer, outras que vão concordar e vai virar aquele fuzuê todo, mas tudo bem, né? Faz parte. Se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de se inscrever no canal, de avaliar ele pra mim e de comentar aqui embaixo a sua opinião sobre tudo isso, tá? Como vocês puderam ver no título, né, do vídeo, a Francine Well, que aí fez uma brincadeira um tanto quanto sem graça no canal dela, né? Ela gravou um vídeo dizendo que tinha avaliado o pior maquiador da cidade dela. E durante o vídeo aí teve muitas brincadeiras de mau gosto, tá? Onde acabou ofendendo a classe dos maquiadores. E alguns telespectadores ali da Francine, né, também acharam de mau grado o vídeo, né? Acharam que por mais que a pessoa não tivesse talento, aquele vídeo não caberia, né? Não deveria de existir aquele vídeo. Só que o que que acontece? Ela não foi a primeira a fazer esse tipo de vídeo. Não é só com maquiador, isso tá meio que uma modinha aí no YouTube, todo mundo gravando vídeo. Avaliei o pior restaurante da minha cidade, o pior maquiador, o pior designer de sobrancelhas, enfim. Alguns vídeos é notório ali que o caso foi combinado, que às vezes acho que a pessoa nem trabalha com aquilo ali que tá se propondo no vídeo. E muitos você percebe que realmente a pessoa tá avaliando mesmo alguém, ela foi ali mesmo pra tá desmerecendo o trabalho daquela outra pessoa. É incrível o ponto que o YouTube chegou hoje, né? Meio que vale tudo pra view. Tudo se expõe, tudo se mostra, ninguém tem mais privacidade. E o problema de tudo isso é que quando você resolve avaliar outras pessoas, você meio que tá se avaliando, né? Você tá mostrando pros outros um pouco do seu caráter, porque você fala de uma pessoa, é óbvio que você vai falar de outra também, às vezes não na frente dela. A Francine veio hoje nos stories, né, pedir desculpa, até porque esse vídeo tava impactando na vida da amiga dela que participou, que também é maquiadora, estavam falando que a pessoa meio que tava de acordo com tudo aquele absurdo que tava acontecendo no vídeo. Então ela resolveu vir a público hoje de manhã, eu vou deixar os stories aqui pra vocês assistirem. Eu queria falar agora, logo de manhã, pra vocês sobre um assunto de um vídeo que eu soltei essa semana. Mano, eu acho que você já sabe o tema, né? Que é o pior maquiador da minha cidade. Que tá todo mundo esperando uma resposta sobre esse vídeo. Que eu gravei com a Pri, uma minha amiga, tipo, de coração, uma das pessoas mais incríveis. Gente, a situação foi a seguinte. Fui pra São Paulo, dormi na casa da Pri, aí a gente foi na festa. Aí a gente combinou fazer várias coisas juntas, a Pri foi comigo. E aí eu acabei dormindo lá. E eu tava super empolgada pra, tipo assim, gravar muito com a Pri, porque eu gosto muito dela. Acho ela muito top, muito foda, muito... Eu confesso pra vocês que eu ando extremamente ansiosa. Então, essa ansiedade tá me corroendo, assim, sabe? Então, essa ansiedade em querer postar vídeo, em querer pensar em conteúdos diferentes cada dia, inovar cada dia, e, sabe, postar mais e mais. Mas não vem ao caso, porque eu amo o que eu faço. Então, assim, eu faço com ansiedade, mas eu faço com muito amor, prazer. Eu assisto as coisas e falo, caraca, mano, eu amo isso e tal. Mas não tava na minha cabeça gravar esse vídeo do pior maquiador. Aconteceu, né? Cheguei na Pri e falei, Pri, vamos gravar o melhor maquiador da minha cidade, né? Que eu queria gravar com ela, fui na melhor maquiadora da minha cidade. Aí a gente ficou meio assim e tal, e aí, né, nessa deles comentaram e falaram que adoravam esse tipo de vídeos. Eu assisti, falei, caraca, que massa, assisti de várias gringas, assisti de brasileiras. E eu achei legal, eu achei muito divertido assistir esses vídeos e pior isso, pior restaurante, pior não sei o que, pior hotel, pior massagista. Achei muito legal mesmo. E aí eu cheguei em casa, né, 7 da manhã, né, na festa, 9 da manhã já estavam me acordando pra gravar esse vídeo. E aí, por que eu tô contando isso? Porque eu não tive tempo, e eu sou meio lerda na minha cabeça, eu não tive o tempo que eu queria ter namorado esse tema do vídeo, sabe? Eu queria ter pensado melhor sobre esse tema, e eu gravei por impulso, por justamente essa ansiedade de querer aproveitar que eu tava em São Paulo, aproveitar que eu tava com eles. E aí, gravei esse vídeo, mas eu me diverti pra caramba. Foi muito engraçado, porque era o nosso amigo pior maquiador. Então, como é que eu tô nova mesmo? Gente, me diverti pra caramba. Cheguei em Curitiba aqui, né? Falei, mãe, eu gravei um vídeo muito legal com ele, sabe? Tipo, caraca, que engraçado. E eu fiquei até cobrando muita edição. Tipo, cara, edita logo pra postar, edita logo. E aí eu mostrei pro meu pai, sério, eu fiquei muito empolgada com esse vídeo, porque eu achei muito engraçado. Mas, porém, numa via, né? Eu vi que muitos e muitos maquiadores ficaram ofendidos com esse vídeo. E eu venho aqui pedir desculpas, porque não foi a minha intenção de maneira alguma ofender vocês.
Vi que vocês ficaram muito magoados por conta desse maquiador, né? Que eu desmereci o trabalho dele. Mas, gente, o maquiador é nosso amigo. Tô aqui confessando pra vocês que o maquiador é nosso amigo. E foi a gente que pediu pra ele fazer uma make cagada pra dar ideia do vídeo. Tipo um papo bem X, né? Pra gente ficar engraçado. E a minha intenção foi muito boa. Sério, gente, eu não esperava que iam interpretar dessa forma. E, de verdade, nem eu, nem a Pri adora assistir esses vídeos também. E a Pri é uma pessoa incrível, gente. É uma das melhores pessoas que eu já conheci na vida. Nem eu, nem muito menos a Pri, teríamos, assim, feito um maquiador atravessar São Paulo pra ir lá, sabe? Pra gente rir do trabalho dele, zoar, sabe? A Pri, gente, deixa eu falar pra vocês, a Pri é uma pessoa incrível. E, assim, eu já vi, assim, ela parou, assim, ela tratando todos os maquiadores com o maior carinho e respeito, porque ela já começou também. Então, gente, sério, a Pri não é esse monstro que vocês estão falando. Ela é uma pessoa incrível, ela é um ser humano, assim, super paciente, super humana. Então... Agora, maquiadores, meu assunto é aqui, ó, com vocês. Eu quero pedir desculpas por esse vídeo, se vocês ficaram ofendidos, se vocês se sentiram desmerecidos. A minha intenção foi zero, zero, zero desmerecer vocês. Vocês são incríveis, vocês são fodas, vocês têm um dom insuperável, porque vocês transformam as pessoas, vocês melhoram a autoestima das pessoas. E vocês são muito bons pra vocês ficarem aqui sofrendo por um vídeo que eu postei, um vídeo que eu tava feliz, um vídeo, sabe... Olha só, gente, eu não vou apagar esse vídeo, porque foi um vídeo que eu gravei, me diverti pra caramba pra gravar, eles se divertiram também, muita gente gostou, muita gente veio me elogiar, falou, caraca, que massa, pediu outros temas, e eu sou humana, tá, eu sou, tipo assim, ó, tem sangue circulando aqui, sou de carne, então eu erro, sou um, né, eu tenho tantos vídeos no canal que, obviamente, que um ou outro eu vou errar, e eu vou continuar errando, mas com certeza isso serviu como um aprendizado. Ela fala que o vídeo era fake, que foi tudo combinado, que o maquiador era um amigo dela, que a pessoa, pelo que eu entendi, ele nem trabalha na área, né, que a menina lá, a tal da Priscila, é muito gente boa e não é o que estavam fazendo os julgamentos dela no vídeo. Então, quando você for postar um vídeo, for produzir um conteúdo para o seu canal, você tem que pensar na responsabilidade que você tem de influenciar outras pessoas. Igual quando vem essas receitinhas de máscara caseira, de peeling, são receitas que, se você for prestar atenção, algumas são muito perigosas. Algumas usam vinagre, outras usam limão. São receitas que, se a pessoa não souber como cuidar da pele depois de usar esse produto, a pele dela pode estar ficando pior do que quando... antes dela usar essa receitinha caseira. Eu acho que tá na hora do pessoal aí, principalmente os que tem muito mais inscritos, sabe? Não é querendo gongar, não é querendo falar mal. Tá na hora do pessoal começar a colocar a mão na cabeça e trazer um conteúdo que realmente vai ensinar, influenciar ou divertir de uma forma saudável os inscritos deles. E pra mim, esse tipo de conteúdo, tipo, avaliando, a não ser que você tenha um canal onde você faça avaliação de restaurantes, de bebidas, de comida, ou tenha um quadro no seu canal com isso, é uma coisa, mas você fazer essa avaliação com responsabilidade e não diminuindo ou falando da falta de talento de uma pessoa, se é que dá para entender tudo, né? Eu acho que esse tipo de conteúdo, quando você tem que usar uma outra pessoa de degrau, não é legal. Então é isso, se você já tava sabendo dessa treta, de toda essa confusão, desse novo hit do YouTube, me conta aqui embaixo nos comentários se você gosta desse tipo de vídeo, se você é a favor, ou se esse tipo de conteúdo também te incomoda, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.